Em 2011, os critérios diagnósticos para a doença de Alzheimer foram revisados de duas formas. Primeiro, os novos critérios expandiram a noção de que a doença de Alzheimer progride em três estágios principais. O primeiro estágio é o pré-sintomático, no qual a cognição está intacta, mas a amiloidose, ou níveis elevados de amiloide, já começaram. Durante o estágio 2, o comprometimento cognitivo leve começa a se manifestar na forma de déficits de memória episódica. É também durante esta fase que a neurodegeneração se torna aparente. Durante o estágio 3, os déficits cognitivos podem ser graves. Este é geralmente o estágio no qual o diagnóstico é feito e o tratamento sintomático é iniciado. A segunda grande mudança nos critérios diagnósticos para a doença de Alzheimer foi a incorporação de 5 novos biomarcadores. Dois deles, a retenção anormal do traçador radioativo nos exames de PET-amiloide e os baixos níveis de beta-amiloide 42 no líquor, são biomarcadores de acúmulo de amiloide. Os outros 3 são biomarcadores de neurodegeneração e incluem tau elevada no líquor, diminuição da captação de flúor deoxiglicose nos exames de PET e atrofia na ressonância magnética estrutural.